Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Uma das frases mais justas que o ser humano já inventou. Ela nasceu como conselho e sobreviveu como princípio, porque é verdade. Poder sem responsabilidade é tirania, e responsabilidade sem poder é tortura. Essa frase é o equilíbrio entre força e ética, a linha tênue que separa heróis de monstros. Ela nos lembra que toda ação deixa marcas, que toda escolha tem um eco, e que até o bem, quando feito sem cuidado, pode virar veneno. Por isso ela é bela, porque é uma promessa de humanidade em meia força, uma tentativa de impedir que a grandeza devore a quem carrega. E, por um momento, queremos acreditar nisso. Queremos crer que poder e bondade são irmãos, que é possível ser forte sem ferir, influente sem corromper, livre sem destruir. Mas quanto mais você pensa sobre ela, mais percebe o abismo que esconde, porque essa frase tão nobre e reconfortante também é uma armadilha moral disfarçada de sabedoria. Um conselho simples, mas letal, porque no fundo, ele não fala sobre poder, fala sobre a culpa. A culpa de existir com força num mundo que prefere fraqueza disfarçada de virtude. Peter Parker ganha poderes e sente vergonha. Você ganha um pouco de influência e sente ansiedade. O mundo inteiro repete essa frase como um feitiço, mas quase ninguém quer o peso que vem junto. As pessoas querem o poder de mudar o mundo, sem a fadiga de carregar o mundo. Poder é fácil, responsabilidade é o imposto da consciência. O ser humano odeia pagar imposto. Nietzsche dizia que a moral é a vingança dos fracos. O que chamamos de bom é tudo aquilo que enfraquece o forte. Então talvez com grandes poderes vem grandes responsabilidades seja apenas outra forma de dizer, com grandes poderes, lembre-se de se sentir culpado por isso. Mas a verdade é que o poder não precisa ser moral, ele apenas é. O sol não pede desculpas por queimar. A gravidade não sente culpa por puxar você pro chão. A natureza não tem ética. Só nós inventamos a ideia de dever, como se o universo estivesse nos observando com um caderno de anotações morais. E ainda assim, há algo belo nessa mentira. Acreditar que o poder vem com responsabilidade é o que nos impede de enlouquecer. É o que nos dá a ilusão de controle. É o que faz o herói continuar lutando, mesmo sabendo que, no fundo, o caos sempre vence. Mas talvez o problema não seja o poder, e sim o medo de tê-lo, a vergonha de admitir que gostamos dele. Porque, quando alguém diz que quer fazer o bem, geralmente quer o mesmo que todos: ser admirado, ser lembrado, ser adorado. E chamar isso de responsabilidade é só uma maneira educada de não parecer vaidoso. Enquanto isso, os que realmente têm poder político, econômico, digital, transformam a responsabilidade em marketing. Eles não salvam o mundo, eles o patrocinam. E nós assistimos, curtimos, compartilhamos e nos convencemos que somos parte da solução, quando na verdade só estamos alimentando o mesmo monstro que fingimos odiar. Responsabilidade é um nome bonito que damos à culpa por sermos impotentes, e poder é um nome bonito que damos à ilusão de controle. Talvez o verdadeiro poder não seja fazer o bem, mas suportar o peso do mal que não conseguimos evitar. Ser o último a permanecer de pé quando o idealismo já fugiu. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades, ou talvez, com grandes responsabilidades, vem a lenta erosão de quem você era. No fim, o herói e o vilão têm o mesmo fardo: carregar o próprio reflexo até que ele comece a mentir de volta. Se o poder corrompe, talvez a responsabilidade seja só o perfume que colocamos antes de apodrecer. Mas talvez ainda exista uma fresta, um instante onde o poder e a responsabilidade se encontram, não como opostos, mas como parceiros cansados. Talvez o verdadeiro sentido dessa frase nunca tenha sido moral, mas humano, porque poder é só a capacidade de mudar o mundo ao redor, e responsabilidade é a coragem de mudar o mundo dentro. Ser responsável, então, não é carregar o peso dos outros, é carregar o próprio espelho, e olhar para dentro e reconhecer o monstro, e ainda assim não deixar que ele vença. O herói de verdade não é o que salva todos, mas o que não se perde tentando salvar alguém. Vivemos num tempo em que todo mundo quer poder: poder de fala, poder de opinião, poder de influência. Mas ninguém quer o silêncio que vem depois. O silêncio que pergunta: e agora? O que você vai fazer com o que conquistou? Esse é o verdadeiro teste, não o poder em si, mas o que ele revela quando as luzes se apagam. Responsabilidade é continuar, mesmo quando ninguém está olhando. É segurar o mundo quando ninguém aplaude.
é dizer a verdade, mesmo sabendo que ela vai te custar algo. E talvez por isso seja tão rara, porque é solitária. Ela não dá likes, não dá fama, não dá conforto. Dá apenas peso, e o peso é o que molda. Talvez o poder mais difícil seja o poder de não usar o poder, de escolher não reagir, não revidar, não se vingar, de entender que a força verdadeira não está em dominar, mas em conter, que às vezes o gesto mais forte é o de abrir a mão. E é nesse ponto que o herói morre e o humano nasce. Quando ele entende que não há troféu, não há glória, não há final feliz, só o dever silencioso de tentar fazer o certo, mesmo sem saber se é o certo. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Talvez não seja um aviso, mas uma confissão, uma lembrança de que toda força carrega uma sombra e que viver é aprender a dançar com ela, sem deixar que ela te engula. Porque poder é fogo, e fogo tanto aquece quanto consome. A diferença está em quem segura a chama. Então, no fim, essa frase não fala sobre heróis, fala sobre nós, sobre cada pequena escolha que muda o rumo de um dia, cada palavra que cura o destrói, cada vez que você decide não ser o que o mundo esperava e mesmo assim continua em pé. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades, mas talvez o mais difícil seja perceber que o maior poder de todos é o de continuar humano.